Pronto, é esse que você quer? Ai, que delícia, hein? Ai, que gostoso, mamãe. Simbinha ganhou presente. Simbinha ganhou presentinho hoje. Que bonitinho. Qual que você quer? Qual presente que você quer que a mamãe abre? Mostra pra mim, mostra. Mostra qual que você quer. Qual desses você quer? Mostra lá pra mamãe, mostra. Qual que você quer? Esse? Esse ou esse? Vai lá mostrar. Mostra pra mamãe. Mostra, bebê. Ai, eu quero ver. Mostra pra mim. Qual dos dois? Qual que você quer? Hã? Vai, mostra. Vai lá, mostra pra mim. Qual deles dois que você quer? Os dois? Ah, não, tem que ser um ou outro. Qual você quer? Qual deles você quer? Qual dos dois? Qual? Mostra. Esse? Ah, tá bom. Eu vou abrir pra você então, tá bom? Eu vou abrir, eu vou abrir, eu vou abrir seu pacotinho. Que foi? Já comeu aquele? Já comeu aquele ossinho todo? Você quer mais um? Mais um? Qual agora? Mostra. Mostra pra mamãe. Mostra pra mim. Mostra. É, se você não mostrar, não tem como eu saber. Ah, é só você enfiar o nariz lá e pegar. Pega lá, pega. Pega. Vai dar aqui pra você. Ai, meu Deus do céu, que delícia é esse? Pronto, ai, que gostoso, hein? Que sabor esquisito que tem isso. Eu não sei que vocês gostam tanto disso. Oh, meu Deus do céu. Que preferência.